Nós vamos abrir a palavra de Deus, 1 Coríntios capítulo 15. Irmãos, em lembrar-vos o evangelho que vos anunciei, o qual recebestes e no qual ainda perseverais. Por ele também sois salvos, se retiverdes a palavra tal como vou-la preguei, a menos que tenhais crido em vão. Antes de tudo, vos entreguei o que também recebi, que Cristo morreu pelos nossos pecados, segundo as Escrituras, que foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras, e apareceu a Cefas, e depois aos 12. Depois foi visto por mais de 500 irmãos de uma só vez, dos quais a maioria sobrevive até agora, porém alguns já dormem. Depois foi visto por Tiago, mais tarde por todos os apóstolos. E afinal, depois de todos, foi visto também por mim, como por um nascido fora de tempo. Porque eu sou o menor dos apóstolos, que mesmo não sou digno de ser chamado apóstolo, pois persegui a igreja de Deus. Mas pela graça de Deus, sou o que sou. E a sua graça que me foi concedida não se tornou vã. Antes trabalhei muito mais do que todos eles. Todavia não eu, mas a graça de Deus comigo. Portanto, seja eu ou sejam eles, assim pregamos e assim crestes. Ora, se é corrente pregar-se que Cristo ressuscitou dentre os mortos, como, pois, afirmam alguns dentre vós que não há ressurreição de mortos? E se não há ressurreição de mortos, então Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa pregação e vã a vossa fé. E somos tidos por falsas testemunhas de Deus, porque temos asseverado contra Deus que ele ressuscitou a Cristo, ao qual ele não ressuscitou, se é certo que os mortos não ressuscitam. Porque se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé, e ainda permaneceis nos vossos pecados. E ainda mais, os que dormiram em Cristo pereceram. Se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos os mais infelizes de todos os homens. Mas, de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo ele as primícias dos que dormem. Visto que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque assim como em Adão todos morrem, assim também todos serão vivificados em Cristo. Cada um por sua própria ordem, Cristo as primícias, depois os que são de Cristo na sua vinda. E então virá o fim, quando ele entregar o reino ao Deus e Pai, quando houver destruído todo o principado, bem como toda a potestade e poder, porque convém que ele reine até que haja posto todos os inimigos debaixo dos seus pés. O último inimigo a ser destruído é a morte. Porque todas as coisas sujeitou debaixo dos pés, e quando diz que todas as coisas lhe estão sujeitas, certamente exclui aquele que tudo lhe subordinou. Quando, porém, todas as coisas estiverem sujeitas, então o próprio Filho também se sujeitará àquele que todas as coisas lhe sujeitou, para que Deus seja tudo em todos. De outra maneira, que farão os que se batizam por causa dos mortos? Se absolutamente os mortos não ressuscitam, por que batizam por causa deles? E por que também nós nos expomos a perigo a toda hora? Dia após dia morro. Eu protesto, irmãos, pela glória que tenho em vós outros, em Cristo Jesus nosso Senhor. Se como homem lutei em Éfeso com feras, que me aproveita isso? Se os mortos não ressuscitam, comamos e bebamos, porque amanhã morreremos. Não vos enganeis, as más conversações corrompem os bons costumes. Tornai-vos à sobriedade, como é justo, e não pequeis, porque alguns ainda não têm conhecimento de Deus. Isto digo para vergonha vossa. Mas alguém dirá, como ressuscitam os mortos e em que corpo vêm? Insensato, o que semeias não nasce se primeiro não morrer. E quando semeias, não semeias o corpo que há de ser, mas o simples grão, como de trigo ou de qualquer outra semente. Mas Deus lhe dá corpo como lhe aprouve dar, e a cada uma das sementes, o seu corpo apropriado. Nem toda a carne é a mesma. Porém, uma carne dos homens, outra dos animais, outra das aves e outra dos peixes. Também há corpos celestiais e corpos terrestres. E sem dúvida,
Uma é a glória dos celestiais e outra dos terrestres. Uma é a glória do sol, outra a glória da lua e outra das estrelas, porque até entre estrela e estrela há diferenças de esplendor. Assim, pois, também é a ressurreição dos mortos. Semeia-se o corpo na corrupção, ressuscita-se na incorrupção. Semeia-se em desonra, ressuscita-se em glória. Semeia-se em fraqueza, ressuscita-se em poder. Semeia-se corpo natural, ressuscita corpo espiritual. Se há corpo natural, há também corpo espiritual. Pois assim está escrito: o primeiro homem, Adão, foi feito alma vivente. O último Adão, porém, é espírito vivificante. Mas não é primeiro o espiritual, e sim o natural, depois o espiritual. O primeiro homem formado da terra é terreno, o segundo homem é do céu. Como foi o primeiro homem, o terreno, tais são também os demais homens terrenos. E como é o homem celestial, tais também os celestiais. E assim como trouxemos a imagem do que é terreno, devemos trazer também a imagem do celestial. Isto afirma, irmãos, que a carne e o sangue não poderão herdar o reino de Deus, nem a corrupção herdar a incorrupção. Eis que vos digo um mistério: nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos, num momento, num abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta. A trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados. Porque é necessário que este corpo corruptível se revista da incorruptibilidade, e o que é mortal se revista da imortalidade. E quando este corpo corruptível se revestir da incorruptibilidade, e o que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: tragada foi a morte pela vitória. Onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Graças a Deus, que nos dá a vitória por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes, inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Amém. Nós vamos meditar, queridos, sobre o tema: a suprema importância da ressurreição de Jesus Cristo. É um fato inequívoco. A ressurreição de Cristo é o maior milagre da história, ou é o maior embuste da história? Ou Cristo venceu a morte, ou nós somos um grupo de gente enganada. Ou Jesus saiu do túmulo, ou então o engano tem transformado o mundo. Com a ressurreição de Cristo, o cristianismo se mantém de pé ou cai, se ela não é verdade, se a ressurreição não é um fato. Isto porque a cruz, que é a essência do Evangelho, e Paulo diz isso nesta carta: eu nada decidi saber entre vocês, ou a pregar entre vocês, a não ser Jesus Cristo e este crucificado. A cruz de Cristo, sem a ressurreição, é um símbolo de derrota e fracasso. Se Cristo não tivesse ressuscitado, ele não poderia ser Salvador. Ele não poderia ser Redentor. Se Cristo não tivesse ressuscitado, ele seria o maior embusteiro da história. Este capítulo, portanto, ele é extremamente importante para a história da humanidade. Em nenhum outro lugar na Bíblia essa doutrina é tratada de maneira tão séria, tão profunda, tão exaustiva e tão completa. E o apóstolo Paulo, neste capítulo, vai mostrar três elementos fundamentais do cristianismo. São as três verdades, como que os três pilares da fé cristã. Vocês podem ver nos versículos 3 e 4. Primeiro, Cristo morreu pelos nossos pecados. Segundo, Cristo foi sepultado. Por que a Bíblia faz questão de registrar que ele foi sepultado? Porque o sepultamento de Cristo é a prova incontestável de que ele morreu. Terceiro, Cristo ressuscitou dentre os mortos, como diz as Escrituras. Paulo começa esse capítulo mostrando a essência do Evangelho. E por que Paulo começa falando sobre isso? Porque ele está escrevendo para a igreja de Corinto, para uma igreja de origem grega, para uma igreja que está substituindo a sua teologia cristã pela filosofia humanista.
E a filosofia grega acreditava na imortalidade da alma, mas não acreditava na ressurreição do corpo. Ela acreditava na vida por vir, na perpetuação da alma, mas não acreditava que o corpo pudesse ressuscitar. Por quê? Porque os gregos acreditavam no dualismo filosófico do espírito bom e da matéria má. Para os gregos, o corpo era tão somente um claustro, uma prisão da alma. E nada havia de bom no corpo. Então os gregos ou partiam para o ascetismo ou partiam para o hedonismo. Ou partiam para um enclausuramento ou então para a licenciosidade. E desta forma, meus irmãos, o apóstolo Paulo precisa ensinar a doutrina da ressurreição para uma igreja grega. Vocês se lembram que quando Paulo chegou em Atenas, uma cidade vizinha de Corinto, cidade grega, ele foi falando do evangelho, pregando sobre Deus como Criador, Deus como o Deus da providência. Ele foi falando que Deus é aquele que exige dos homens arrependimento, que Deus é o juiz que estabeleceu um dia do juízo. Mas quando Paulo começa a falar de ressurreição de mortos, diz a Bíblia que os gregos de Atenas começaram a escarnecer dele. Porque para os gregos a ressurreição era algo intolerável, era algo absurdo, era algo que não combinava com a filosofia deles. Vocês se lembram bem que quando Paulo está defendendo a sua causa diante do rei Agripa, lá em Atos 26, versículo de número 8, Paulo diz que eles achavam incrível que Deus ressuscitasse os mortos. Ou seja, a doutrina da ressurreição era alguma coisa execrável, abominável, absurda para a mentalidade grega daquela época. E é interessante que Paulo, na sua sabedoria, quando ele está em Jerusalém diante do Sinédrio, sabendo ele que o Sinédrio era composto de fariseus e saduceus, e vocês bem sabem que os saduceus eram os liberais da época, que não acreditavam na alma, em espírito, em anjo, em ressurreição, Paulo diz que, como fariseu que era, filho de fariseu, ele estava sendo julgado por causa da doutrina da ressurreição dos mortos, e então cria-se uma celeuma no meio do Sinédrio, porque parte do grupo do Sinédrio era composto de saduceus que não acreditavam na ressurreição. Desta forma, meus irmãos, Paulo vai ensinar para esta igreja grega, de origem grega, a essência da doutrina da ressurreição dos mortos. Poderíamos dividir homileticamente em três pontos, mas eu vou apenas dizer isso para os irmãos, mas não vou me deter nele. A ressurreição no passado como um fato histórico, versículos de 1 a 11. A ressurreição no presente como um artigo de fé, versículos 12 a 19. E a ressurreição no futuro, uma esperança bendita, versículos 20 a 57. Vou repetir. Paulo divide este capítulo em três pontos básicos, se você quer trabalhar homileticamente o texto. A ressurreição no passado, um fato histórico, versículos 1 a 11. A ressurreição no presente, um artigo de fé, versículos 12 a 19. E a ressurreição no futuro, uma esperança bendita, versos 20 a 57. Eu hoje vou trabalhar esse texto de uma outra perspectiva, fazendo ao texto algumas perguntas. Este é um outro recurso homilético de você trabalhar um texto. Então vamos adotar esse método de perguntar ao texto e deixar que o texto responda. A primeira pergunta que nós vamos fazer ao texto é esta. Os mortos ressuscitam? Se você perguntasse para um grego se os mortos ressuscitam, eles diriam um não rotundo, decisivo e peremptório. Não, os mortos não ressuscitam. Mas Paulo vai dizer que os mortos ressuscitam. E ele vai dar três provas de que os mortos ressuscitam. Primeiro, versículos 1 e 2 aí, a salvação dos coríntios. Um salvador morto
não podia salvar ninguém. Se Cristo não ressuscitou, não tem nenhuma possibilidade de existir uma pessoa salva, porque um Redentor morto não é capaz de salvar alguém. Segundo argumento de Paulo, as Escrituras do Velho Testamento, versículos 3 e 4. Jesus ressuscitou conforme diz as Escrituras. A ressurreição de Cristo não foi alguma coisa que aconteceu de surpresa, mas foi um acontecimento histórico, vaticinado, profetizado pelo próprio Deus. Terceiro argumento é que Cristo foi visto por várias testemunhas, versículos 5 a 11. E você vai ver aí dois argumentos interessantes. Primeiro, a ressurreição como um testemunho histórico foi visto por Pedro, foi visto por Tiago, foi visto pelos 12, foi visto por mais de 500 irmãos de uma só vez, e muitos deles estavam vivos. Se Paulo estivesse falando uma inverdade, ele obviamente seria questionado, seria reprovado, cairia no ridículo, porque muitos desses 500 irmãos ainda viviam nesta época que ele escreveu essa carta. E depois Paulo disse: Cristo foi visto ressurreto também por mim, o último dos apóstolos, aquele que é nascido fora do tempo. Então isso nós denominaríamos de provas históricas. A ressurreição não é um fato científico, porque fato científico é aquele que você pode levar para um laboratório e reproduzi-lo quantas vezes você quiser. A ressurreição é uma prova judicial. Não tem como repetir essa prova. Mas ela tem evidências incontestáveis. É por isso que Lucas, escrevendo o livro de Atos, o Evangelho de Lucas, ele disse que escreveu sobre a ressurreição, e depois deu o livro de Atos, trazendo provas incontestáveis. Mas as provas da ressurreição de Cristo não são apenas provas históricas, elas são provas também morais, emocionais e existenciais. Poderíamos dizer isso através da transformação da vida dos discípulos. Aqueles homens estavam trancados, com medo, acovardados, intimidados. Agora esses homens se tornam audaciosos, ousados, intrépidos, corajosos, por causa do impacto da ressurreição de Cristo na vida deles e por causa do derramamento do Espírito Santo, fruto da ressurreição de Jesus Cristo. Então, esta é a primeira pergunta que fazemos ao texto. Os mortos ressuscitam? Claro que ressuscitam. E a ressurreição de Jesus Cristo está aí para provar este fato. A segunda pergunta que queríamos fazer ao texto. É possível crer na ressurreição de Cristo e negar a ressurreição dos mortos? Preste atenção na pergunta. É possível você desvincular a ressurreição de Cristo da ressurreição dos mortos? É possível crer na ressurreição de Cristo sem crer na ressurreição dos mortos? Essa é a pergunta que Paulo faz e que ele precisa responder. Por que ele faz essa pergunta? Porque na igreja de Corinto, as pessoas estavam defendendo a tese de que Cristo tinha ressuscitado, mas negando a possibilidade da ressurreição dos mortos. E toda a argumentação de Paulo é que se não há ressurreição de mortos, então Cristo não ressuscitou. Olha aí o versículo 13. E se não há ressurreição de mortos, então Cristo não ressuscitou. Paulo vai trabalhar com a lógica agora. Se os mortos não ressuscitam, então Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, isso faz dele um mentiroso, isso faz dos apóstolos enganadores, isso faz da Bíblia uma fábula, isso faz da salvação uma farsa. E Paulo usa uma lógica irresistível neste capítulo, mostrando o seguinte: negar a ressurreição de Cristo é despir a mensagem de 7 pontos essenciais. Vamos ver. Primeiro ponto, versículo 13. Se os mortos não ressuscitam, diz Paulo, então Cristo não ressuscitou. Versículo 13.
E lá no versículo 16 está repetida a mesma coisa. Porque se os mortos não ressuscitam, também Cristo não ressuscitou. Ora, se Cristo não ressuscitou, nós estamos seguindo um Cristo morto e impotente. Esta é a lógica de Paulo. Segundo argumento dele. Se Cristo não ressuscitou, versículo 14, é vã a nossa pregação. Paulo está dizendo, então nós não temos evangelho para pregar. Então alguém subir ao púlpito é perca de tempo. Então alguém vir à igreja para ouvir um sermão está perdendo o seu tempo. E se Cristo não ressuscitou, a prédica evangélica, a pregação evangélica é despida, é vazia de sentido, de conteúdo e de qualquer proveito. Terceiro argumento, versículo 14 ainda. Se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé. Ou seja, se Cristo não ressuscitou, nós estamos fundamentando a nossa crença em algo vazio. Estamos fundamentando a nossa crença numa mentira e num engodo. Quarto argumento de Paulo, versículo 15. Se Cristo não ressuscitou, nós somos tidos por falsas testemunhas de Deus. Estamos dizendo que Deus fez alguma coisa que ele não fez. Quinto argumento, versículo 17. Se Cristo não ressuscitou, ainda permaneceis nos vossos pecados. Por que que Paulo diz isso? Porque se ele não ressuscitou, a sua morte não teve efeito vicário, substitutivo e eficaz. A ressurreição de Cristo é evidência de que o sacrifício que ele fez em favor dos pecadores foi aceito por Deus, foi completo, foi perfeito, foi cabal. Sexto argumento, versículo 18. Se Cristo não ressuscitou, os que dormiram em Cristo pereceram. O que ele está querendo dizer com isso? Se Cristo não ressuscitou, não tem nenhuma esperança de bem-aventurança eterna. Se Cristo não ressuscitou, Paulo está dizendo, então a morte tem a última palavra. E ele usa o argumento no versículo 19 para fechar. Se Cristo não ressuscitou, nós somos os mais infelizes de todos os homens. Ou seja, o hedonismo então está com a razão. Se Cristo não ressuscitou, quem está vivendo sem freios, sem rumos, sem nortes, sem balizas, sem absolutos, essas pessoas é que estão certas. Então, vamos adotar a bandeira do hedonismo. Comamos e bebamos, porque amanhã morreremos. Não tem céu, não tem inferno, não tem eternidade. Agora, ele fecha este parágrafo no versículo 20. Mas, de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, sendo ele as primícias dos que dormem. Esta é a segunda pergunta que ele faz. É possível crer na ressurreição de Cristo sem crer na ressurreição dos mortos? A resposta de Paulo, absolutamente não. Não é possível crer numa verdade sem crer na outra. A ressurreição de Cristo é a garantia da nossa ressurreição. Porque Cristo ressuscitou, nós também ressuscitaremos. Vamos à terceira pergunta ao texto. Como os mortos ressuscitam? Essa foi uma pergunta levantada nos versos 35 a 50. E Paulo vai responder esta pergunta levantando três figuras para ilustrar. A figura da semente, a figura da carne e a figura dos corpos celestes. Vejam bem que Paulo, como alguém que quer ensinar de maneira prática, de maneira em que as pessoas tenham na sua mente alguma coisa para mentalizar, para fixar, ele não responde essas perguntas de maneira abstrata. Ele responde essa pergunta, como os mortos vão ressuscitar? Ele responde de maneira prática, usando figuras simples que cada um de nós pode guardar na mente. Então a primeira figura que Paulo vai usar é a figura da semente. Versículos 35 a 38. Mas alguém dirá, como ressuscitam os mortos? E em que corpo vem? Paulo responde, insensato, o que semeias não nasce se primeiro não morrer. E quando semeias, não semeias o corpo que há de ser, mas o simples grão, como de trigo ou de qualquer outra semente. Mas Deus lhe dá corpo como lhe aprouve dar, e a cada uma das sementes o seu corpo apropriado.
E depois, a partir do verso 42, ele vai usar a figura da semente. Ele está dizendo que o corpo morto é uma semente. Pois assim também é a ressurreição dos mortos. Semeia-se corpo na corrupção. Já parou para pensar que o sepultamento de uma pessoa é uma sementeira? É uma semeadura. Ele está dizendo que aquele corpo morto é uma semente. Você semeia aquele corpo. Então vamos ver essa figura. Eu acho que não é preciso ser da região rural, viver na roça, para saber a diferença entre uma semente e a planta proveniente dela. Não é verdade? Você já viu algum concurso de beleza de semente? Ou você já viu concurso de beleza de fruto, de plantas ornamentais, de flores? Paulo está usando uma figura muito simples para você perceber duas coisas. Primeiro, a continuidade do corpo. Não é outro corpo que vai ressuscitar. Quando você planta uma semente de manga, você não espera encontrar uma árvore de abacate, um abacateiro. Vai nascer uma mangueira. Se você semeia trigo, você não espera colher milho. Você vai colher trigo. Agora, ao mesmo tempo que há uma continuidade, o corpo ressurreto não é o mesmo, com as mesmas características do corpo que foi semeado. Ele é infinitamente superior. Assim como o bulbo de uma flor é feio, mas quando você vê aquela flor florescendo, você percebe a beleza extraordinária dela. Assim também será o corpo da ressurreição. E aí Paulo vai usar quatro figuras interessantes a partir do verso 42. Semeia-se corpo corruptível, ressuscita-se corpo incorruptível. Esse corpo aqui, que você e eu temos agora, fica cansado, cabelo fica branco, outros perdem o cabelo, a face fica enrugada, os braços ficam flácidos, as pernas ficam bambas, o vigor vai acabando, a beleza exterior vai desaparecendo. Ele é um corpo sujeito à fraqueza, à corrupção do tempo. Agora, Paulo diz que esse corpo que vai ressuscitar não sofrerá doença, nem fome, nem sede, nem cansaço. Ele vai ressurgir um corpo incorruptível. Às vezes você vai, por exemplo, visitar um leprosário, você vê quanto estrago se provoca, se produz num corpo humano. Ou às vezes uma pessoa que nasce com defeito físico, com o corpo todo retorcido. Mas o apóstolo Paulo diz que esse corpo que vai ressuscitar é um corpo glorioso. E Paulo usa algumas figuras muito fortes. Lá em Daniel, capítulo 12, diz que esse corpo vai brilhar como o sol no firmamento. Se você quiser uma maquetezinha do como vai ser o corpo da ressurreição, olhe para o Monte da Transfiguração. Você vai ver Jesus se transfigurando, aparecendo ali Moisés e Elias. E diz a Bíblia que o rosto de Jesus brilhava como o sol. As vestes de Jesus eram tão alvas e brancas que nenhum lavandeiro da terra podia alvejar. A glória da ressurreição. Terceiro argumento, versículo 43. Semeia-se corpo em fraqueza, ressuscita-se corpo de poder. Eu não sei se você percebeu, quando Jesus ressuscitou, ele entrava numa porta, numa sala fechada, sem abrir a porta. Ele saía daqui e aparecia num lugar longínquo, num estalar de dedos. O corpo da ressurreição não vai mais estar limitado às leis da natureza a que o nosso corpo agora está sujeito. A Bíblia diz que nós vamos ter um corpo semelhante ao corpo da glória de Jesus Cristo. Será um corpo poderoso. O último argumento de Paulo, versículo 44. Semeia-se corpo natural, ressuscita-se corpo espiritual. Vamos entender isso. Corpo espiritual não significa corpo etéreo. O corpo de Jesus, o corpo da ressurreição, embora espiritual, era tangível. Alguém podia pegar nele. E podia mostrar as suas mãos com as marcas.
pode tocar aqui. Um espírito não tem carne e ossos como eu tenho. Espiritual no sentido de que este corpo agora não tem mais o dilema, a tensão, o conflito entre o desejo carnal e o desejo espiritual. Reina supremo o espírito deste corpo. Não há mais guerra existencial dentro dele. Agora Paulo vai usar a segunda figura, versículo 39, olha aí. Agora ele deixa a figura da semente para usar a figura da carne. Como é que os corpos ressuscitam? Nem toda a carne é a mesma. Porém, uma é a carne dos homens, outra dos animais, outra das aves e outra dos peixes. Paulo não está sugerindo aqui que vai ter ressurreição de animais, de aves e de peixes, não. Não é isso que Paulo está querendo ensinar. Paulo está querendo ensinar aqui que se Deus foi capaz de fazer o homem, os animais, as aves e os peixes, dando a cada um deles um tipo de carne diferente, não poderia Deus dar-nos um corpo diferente na ressurreição? Este é o ponto, este é o argumento de Paulo. Deus é capaz de fazer diferentes tipos de corpos para os homens, para os animais, aves e peixes. Por que ele não poderia fazer diferentes tipos de corpos para nós na ressurreição? Este é o ponto que Paulo está querendo trabalhar. Terceiro argumento de Paulo, terceira ilustração de Paulo, versículos 40 a 41. Agora Paulo deixa a semente, deixa a ilustração da carne para usar corpos celestes. Olha aí, por favor, versículos 40 a 41. Também há corpos celestiais e corpos terrestres. E sem dúvida, uma é a glória dos celestiais e outra dos terrestres. Uma é a glória do sol, outra a glória da lua e outra das estrelas. Porque até entre estrela e estrela há diferença de esplendor. O que é que Paulo quer ensinar aqui? Paulo está dizendo que existem diferenças dos corpos celestes. Sol, a lua, as estrelas. Uma estrela brilha mais, outra estrela brilha menos. Mas todas são estrelas. Paulo está querendo nos ensinar com isso, queridos irmãos, que embora todos os corpos na ressurreição, pensando na glória dos salvos, estarão glorificados, nem todos os corpos terão o mesmo fulgor. Embora todos os corpos sejam corpos de glória, glorificados, nem todos terão o mesmo fulgor. Por que não? Aí entra a questão bíblica dos galardões. Aí entra a questão bíblica da consagração com que cada um usou o seu corpo para servir a Deus. É por isso que Paulo, em 1 Coríntios, nesta mesma carta, no capítulo 3, disse que veja cada um como edifica sobre o fundamento. Se alguém edificar sobre o fundamento com palha, com feno e com madeira, materiais perecíveis, o fogo destruirá esses elementos e esta pessoa será salvo como que através do fogo, mas não receberá galardão. Mas se a pessoa edificou sobre o fundamento, com prata, com ouro e com pedras preciosas, esse será salvo e também receberá o galardão. A salvação é de graça, é pela fé em Cristo. Mas depois que você crê em Jesus, você pode se dedicar à obra de Deus. E isso significa que a Bíblia diz que até um copo de água que você der para alguém não ficará sem recompensa, sem galardão. É por isso que Daniel capítulo 12 diz que aqueles que a muitos conduzirem à justiça, seus corpos brilharão como o sol no firmamento. Se nós cremos de fato na ressurreição do corpo, nós vamos usar o nosso corpo para glorificar a Deus. Vamos a uma outra pergunta. A quarta pergunta que gostaríamos de fazer ao texto. Que implicações tem a ressurreição dos mortos? Que implicação que tem essa doutrina para nós? E Paulo vai usar quatro argumentos interessantes aqui. Versículo 29. Primeiro argumento, Paulo vai usar uma coisa que é difícil interpretar e tem muita gente que tem muita dificuldade em entender o que Paulo está colocando aqui. Versículo 29. De outra maneira, que farão os que se batizam por causa dos mortos? Se absolutamente os mortos não ressuscitam, por que se batizam por causa deles? Preste atenção que Paulo não está defendendo a teologia de alguém batizar em favor dos mortos, não.
Paulo está citando na prática um rescaldo herético que ainda existia na igreja de Corinto. Mas ele não está avalizando esta prática teológica que existia na igreja de Corinto, de pessoas se batizarem em favor de alguma pessoa querida delas que já havia morrido. O que Paulo pega é simplesmente o gancho de uma prática, embora herética, mas que estava existindo lá no meio deles, para dizer o seguinte: se vocês não creem em ressurreição de mortos, por que que vocês praticam isso? Batizar em favor de alguém que já morreu. A prática era herética por três razões. Primeiro, porque a salvação é uma questão pessoal. Ninguém pode ajudar uma outra pessoa a ser salva. Assim, olha, eu vou me batizar em sua função e intenção de você, como hoje existem missas rezadas em favor de uma pessoa que já morreu. Isso não adianta nada, porque salvação é uma questão puramente pessoal. Segundo fator, que essa prática era herética: nada se pode fazer por uma pessoa que já morreu. Ao homem está ordenado morrer uma só vez, e depois disso o juízo. Terceira razão por que esta prática era herética: o batismo não é condição absoluta para a salvação. Eles pensavam nisso. Se não for batizado, então a pessoa está perdida. Batismo não é sine qua non para alguém ser salvo. O ladrão da cruz não foi batizado. E Jesus disse que ele estaria com ele no paraíso. Então, que implicação tem isso? Paulo pega esse gancho para dizer o seguinte: a crença na ressurreição tem implicação profunda para nós na questão do evangelismo. Nós deveríamos, irmãos, ter muito mais paixão pela obra evangelística por crermos na doutrina da ressurreição. Se no dia final uns vão ressuscitar para a ressurreição da vida e outros vão ressuscitar para a ressurreição do juízo, se nós cremos nisso, que os homens irão para a bem-aventurança eterna ou para a condenação eterna, se nós cremos que a morte não é o fim de todas as coisas, e a doutrina que tem sido pregada hoje de maneira tão intensa na Grande Vitória, de que há aniquilamento dos ímpios, que a morte é o fim, que a morte acaba com tudo, que não vai existir inferno, que não vai existir penalidades eternas, isso é uma grave heresia. Então, queridos irmãos, isso deve nos levar também a um compromisso com a evangelização. Segundo argumento de Paulo, versículos 30 e 32, que implicações? Tem implicação, em segundo lugar, no sofrimento. Olha aí, 30 e 32. Quando Paulo diz assim: e por que também nós nos expomos a perigos a toda hora? Dia após dia morro. Eu protesto, irmãos, pela glória que tenho em vós outros, em Cristo Jesus nosso Senhor. Se como homem lutei em Éfeso com feras, que me aproveitaria isso? Se os mortos não ressuscitam, comamos e bebamos, que amanhã morreremos. Paulo está argumentando: se não tem ressurreição, se não tem juízo final, se não tem eternidade, para que eu vou ficar sofrendo por amor do evangelho? Isso seria ser masoquista? Seria ter prazer de sofrer pelo sofrer? Seria sofrer inutilmente? Paulo então vai mostrar isso. Se não tem ressurreição, o hedonismo estará com a razão. Se os mortos não ressuscitam, comamos e bebamos, porque amanhã morreremos. Versículo 32. Agora, por outro lado, Paulo está dizendo que vale a pena sofrer se nós cremos na ressurreição. E ele diz isso na sua segunda carta aos Coríntios: a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória. Os sofrimentos do tempo presente não são para comparar com as glórias por vir a serem reveladas em nós. Terceiro argumento que implicação tem é a separação do pecado. Veja você, versículos 33 e 34. Não vos enganeis, as más conversações corrompem os bons costumes. Tornai-vos a sobriedade, como é justo, e não pequeis. Porque alguns ainda não têm conhecimento de Deus, isso digo para vergonha vossa. Se você crê na ressurreição, se você crê no juízo final, se você crê numa prestação de contas, se você crê nas penalidades eternas e na bem-aventurança eterna, então, meu amado irmão, isso implica que você precisa se separar do pecado. Isso implica numa mudança de postura moral, numa postura ética. Você não pode ter uma teologia e ter uma outra prática. Você não pode confessar uma verdade e viver de maneira contrária àquilo que você confessa.
Mas, finalmente, irmãos, Paulo usa uma última implicação, que é a questão da morte. Veja você, 49 até o versículo 57, é que a morte passa a ter uma outra perspectiva para você. A morte já não é mais uma questão de desespero. A morte não é o fim. A morte não tem a última palavra. A morte não é um adeus. Ele diz aí no versículo de número 51, eis que vos digo um mistério, nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos. No momento, num abrir e fechar de olhos, ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis e nós seremos transformados. Então há esperança. Então você olha para a morte com outros olhos, não com desespero. A morte não é um quarto fechado, sem janela, como pensava Jean-Paul Sartre. A morte é um quarto onde tem uma janela e essa janela se abre para o trono de Deus. É você estar encontrando-se com o Senhor da Glória. Mas eu queria fazer a última pergunta ao texto, para terminar. Quando os mortos vão ressuscitar? Quando? E Paulo vai responder essa pergunta dos versos 20 a 24 e dos versos 51 a 57. Quando é que essa ressurreição vai acontecer? A Bíblia diz que será quando? Versículo 23. Na segunda vinda de Jesus Cristo. Nós, herdeiros da reforma, cremos que a posição amilenista é aquela que tem maior consistência diante das questões futuras. E a posição amilenista é aquela que acredita que haverá uma única ressurreição, que não vão existir várias ressurreições, mas que haverá uma só, conforme o Evangelho de Jesus em João capítulo 5, versículos 28 e 29. Ao ressoar da trombeta de Deus, os mortos ressuscitarão, uns para a ressurreição da vida, outros para a ressurreição do juízo. Esse texto especificamente está falando da ressurreição dos crentes. Por isso ele fala que a ressurreição de Cristo foi as primícias dos que dormem. Mas quando Cristo voltar, os mortos ressuscitarão. E ele diz que a ressurreição de Cristo é primícia no sentido de que é a garantia de que todos que estão em Cristo receberão também um corpo de glória semelhante a Jesus. Os mortos em Cristo são bem-aventurados. E eu gosto muito disso, queridos, porque nós temos três razões, pelo menos aqui, para dizer por que, que uma pessoa que morre em Cristo é bem-aventurada. Primeiro, porque aquele que morre em Cristo, o corpo dele, que está numa faina, afadigada, um trabalho estafante, esse corpo vai descansar. É por isso que a Bíblia chama a morte de um sono. Preste atenção, que não é sono da alma. A doutrina, que essa doutrina chamada sono da alma, é herética. A alma não dorme, não. Quem dorme é o corpo. Então, enquanto o corpo dorme, a alma entra imediatamente na glória. Segundo aspecto, por que que aquele que morre é bem-aventurado? Porque a Bíblia diz que quando Jesus voltar, aquela alma, aquele espírito que está na glória com Jesus, voltará com ele entre as nuvens. Você já imaginou como é que vai ser esse cortejo? Jesus no esplendor da sua glória, a trombeta de Deus ressoando, a trombeta do arcanjo repicando nas alturas, os coros angelicais cobrindo os céus, e todos os remidos, desde Abel, o primeiro homem crente a morrer na história, até o último que morreu em Cristo, todos eles viram em glória com Jesus, neste grande e extraordinário cortejo. E o que vai acontecer? Ainda nas alturas, diz a Bíblia que os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. E os apressados, na interpretação de está vendo aí, que vai ter duas ressurreições, restarão primeiro, então vai ter uma segunda ressurreição. Só que preciso continuar lendo o texto de Tessalonicenses. Os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, depois nós, os que estivermos vivos. Então não é ressurreição primeira em relação a outros mortos, é ressurreição primeira em relação aos vivos. Então os mortos em Cristo ressuscitarão
primeiro em relação aos vivos, e olha que encontro glorioso, um corpo agora de glória se une àquele Espírito que está com Cristo nas nuvens e se funde nas nuvens ainda. Corpo glorificado, Espírito glorificado, e assim, diz Paulo, estaremos para sempre com o Senhor. Veja você, no versículo 52, que a ressurreição será um evento repentino, diz Paulo, num momento, num abrir e fechar de olhos. Essa palavra momento aí é muito interessante, porque é a palavra grega átomo, de onde vem a nossa palavra portuguesa átomo, que até bem pouco tempo era um elemento indivisível. Mas para vocês perceberem o quão rápido será a ressurreição, essa palavra átomo era empregada de três maneiras diferentes. Era empregada para o faiscar de uma estrela, era empregada para o dardejar da cauda de um peixe, e era empregada para o piscar da sua pálpebra. Você nem percebe que piscou seus olhos. Vai ser dessa forma, no momento, num átomo de tempo, os mortos em Cristo ressuscitarão, e nós, os que estivermos vivos, seremos transformados, e assim estaremos para sempre com o Senhor. E Paulo não pode terminar este capítulo maravilhoso a não ser dando o seu brado de vitória, como que olhando para a morte, o último inimigo a ser vencido, e olhando para ela com toda a garra de um vencedor e fazendo uma pergunta: onde está, ó morte, a tua vitória? Onde está, ó morte, o teu aguilhão? Como alguém que lutou contra uma fera, e depois de vencer esta fera e esmagar esta fera, olhar e diz: onde está a tua vitória? Onde está o teu aguilhão? Tragada foi a morte pela vitória. Graças a Deus que nos dá a vitória por intermédio de nosso Senhor Jesus Cristo. Eu queria terminar dizendo quatro coisas sintéticas. Primeiro, a ressurreição de Cristo é a doutrina central da fé cristã. Segundo, a ressurreição de Cristo é a garantia de que sua obra expiatória em nosso favor foi plenamente eficaz e aceita pelo Pai. Terceiro, a ressurreição de Cristo nos prova que a morte não tem a última palavra. O aguilhão da morte foi tirado. A morte morreu. A morte foi vencida. A morte que hoje arranca de nós lágrimas, gemidos e dor, já foi vencida por Jesus. E diz a Bíblia que a morte será lançada no lago de fogo. Quarto e último lugar, a ressurreição de Cristo nos mostra que a vida não é um simples viver e a morte não é um simples morrer. E Paulo termina dizendo o seguinte: se Cristo ressuscitou, e ele ressuscitou, se nós vamos ressuscitar, e nós vamos ressuscitar, então, irmãos, vamos trabalhar para Deus, porque a nossa obra do Senhor não é em vão. Que Deus nos ajude a viver e a agir de maneira coerente com a fé que temos da ressurreição dos mortos. Que seja assim para a glória de Deus. Amém.